E hoje, e a cada domingo, somos convidados a subir ao monte, que é o altar da Eucaristia, por onde ela também nos faz caminhar, mas é aquele lugar em que torna possível, já neste mundo, os céus descer à terra e a terra subir aos céus. Para o melhor celebrar neste dia da festa, vamos pedir perdão das nossas faltas e dos nossos pecados para o mais dignamente celebrarmos e fazermos festa. Deus Pai e Criador, tende compaixão do vosso povo que é santo e pecador. Deus o nutrido, pedimos-te uma só voz, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Deus Filho
pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho. Pela sua paixão e sua cruz, com a intercessão da Virgem Santa Maria, a Senhora do Rosário, alcancemos a glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. A reading from the book of the prophet Jeremiah. Thus says the Lord, shout with joy for Jacob. Exult at the heads of the nations. Proclaim your praise and say, the Lord has delivered his people, the remnant of Israel. Behold, I will bring them back from the land of the north. I will gather them from the ends of the world, with the blind and the lame in their midst, the mothers and those with child. They shall return as an immense strong. They departed in tears, but I will console them and guide them. I will lead them to the brooks of the water on a level road so that none shall stumble. For I am the father of Israel. Ephraim is my firstborn. The word of the Lord. Ignorantes e os transviados, porque também ele está vestido de fraqueza.
e por isso deve oferecer sacrifícios pelos próprios pecados e pelos do seu povo. Ninguém atribuiu a si próprio esta honra, senão quem foi chamado por Deus como Abraão. Assim também não foi Cristo que tomou para si a glória de se tornar sumo sacerdote, ter-lhe aquele que lhe disse: Tu és meu filho, eu hoje te gerei, e como disse ainda noutro lugar, Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Palavra do Senhor. Estava um cego chamado Bartimeu, filho de Timeu, a pedir esmola à beira do caminho. Ao ouvir dizer que era Jesus de Nazaré que passava, começou a gritar: Jesus, filho de David, tem piedade de mim. Muitos repreendiam-no para que se calasse, mas ele gritava cada vez mais: Filho de David, tem piedade de mim. Jesus parou e disse: Chamai-o. Chamaram então o cego e disseram-lhe: Coragem, levanta-te, que ele está a chamar-te. O cego atirou fora a capa, deu um salto e foi ter com Jesus. Jesus perguntou-lhe: Que queres que eu faça? O cego respondeu: Mestre, que eu veja. Jesus disse-lhe: Vai, a tua fé te salvou. Logo ele recuperou a vista e seguiu Jesus pelo caminho. Palavra da salvação. Antes de iniciar a minha reflexão convosco para esta minha festa, gostaria neste dia, em particular, de saudar mais uma vez o Sr. Padre Isaac Mendes, padre desta paróquia Senhor do Rosário, também o Sr. Padre Alexandre, que aqui concelebra connosco neste dia de festa, o Sr. Presidente e a sua esposa nesta festa, o Sr. Vice-Presidente e também a sua esposa, o Secretário, o Tesoureiro, os tantos membros associados a esta festa, o Sr. Rosário, também a Comissão que trata para os assuntos pastorais e económicos da paróquia, todos os seus colaboradores e benfeitores desta comunidade, a quem também hoje faz menção de que aqueles que estão longe ou que hoje não estão aqui presentes também possam chegar através dos meios de comunicação e digitais esta celebração da festa e também a cada um de vós uma saudação especial. Hoje fazemos festa e aqueles também que estão em casa por qualquer motivo ou pela doença ou por estar longe, hoje não podem aqui estar, mas acompanham através da rádio ou através dos áudios visuais através do canal do YouTube. Ora, caros irmãos, o domingo é o dia do Senhor. É o nosso dia. É o dia em que mais uma vez o Senhor nos convida a virmos saciar a nossa fome e o nosso desejo de Deus. Nunca reparaste que a resposta que nós fazemos a cada vez que sentimos esta necessidade é por causa do chamamento de Cristo. Aliás, o próprio Evangelho de hoje, aquele cego dá um grito, porque vê o Senhor a passar. E mais uma vez, é como aquela questão que já refletimos aqui algumas vezes sobre a oração, acredita que o Senhor passa, pode mudar a sua vida, pode voltar a ver, pode voltar a enxergar, pode outra vez usar da sua visão. A cada domingo é como chegar ao sepulcro do Senhor, mas o sepulcro que tem a pedra removida, que está vazio.
Senhor ressuscitou verdadeiramente a alegria de alegria. Fazer festa ao domingo na Eucaristia é atualizar, fazer outra vez acontecer de novo a ressurreição de Jesus na nossa própria vida. Com a nossa própria vida. O Evangelho, através da história do cego Bartimeu, propõe-nos uma palavra sobre a passagem da escuridão para a luz. Aliás, tivemos a oportunidade de hoje, ontem, para hoje, fazer esta própria dinâmica. Passarmos da escuridão para a luz. As velas que nós levávamos na mão já simbolizavam a esperança daquele Cristo que é a luz, que ilumina, que indica caminho. E depois, acordado na manhã do domingo tão belo e bonito como o dia de hoje, parece que ainda estamos na primavera, ou que já estamos na primavera, e a inspirar as maravilhas de Deus, tal como cantava Jesus no sábado. O encontro com Jesus é sempre uma oportunidade, é uma resposta aos desejos de Deus que há em cada um de nós e tem, de alguma maneira, ser saciado. É uma oportunidade de pensar uma existência com horizontes mais amplos. Deus faz-nos sonhar mais alto, mas também faz viver aquilo do alto sonhamento. Bartimeu, um homem que encontrou Jesus à cima de Jericó, o seguiu no caminho de Jerusalém, é o modelo de todos os discípulos. Já reparaste que cada milagre que nos é relatado na Sagrada Escritura, Jesus exige sempre algo, a profissão da fé. É em que é parecido? Quem acredita pode fazer o que quiser. E daqui percebemos aquela expressão bíblica que a fé move montanhas. Jesus parou e mandou chamar o cego. O verbo chamar, só na mesma frase, foi em poucas linhas, é utilizado três vezes. Trata-se, portanto, de uma história de chamamento. O estarmos aqui hoje foi por causa desse chamamento. Às vezes estamos tão cegos, nossa visão até pode estar ótima, mas quantas vezes também andamos cegos na vida? Quantas vezes até podemos ouvir tão bem, mas quantas vezes passa tudo ao lado aquilo que é a verdadeira palavra? Quantas vezes precisamos caminhar e as nossas pernas ainda têm força, mas não somos capazes de ir ao mundo? É este Jesus que passa no fundo pela nossa vida e chama de novo. Levanta-te, levanta-te. O chamamento de Jesus chega-nos muitas vezes através da comunidade, através dos irmãos que percorrem o mesmo caminho connosco. Quantas vezes não fomos trazidos pelos outros? Quantas vezes, quando brincava na canada da minha avó ao domingo, tinha só mais dois lá na canada, tinha poucos rapazes da minha idade. E ela vinha cá fora, via que a hora estava a ficar adiantada, só gostava de levantar a mão, e ela tinha de pouca vontade para vestir e para ir para a missa. Ora, mas é pelo testemunho depois que as palavras levam-nos um vento, mas um exemplo arrasta, como costumamos dizer, é depois pelo testemunho que somos arrastados, pelo exemplo. Ora, no fundo é aquilo que os pais querem, o melhor para os filhos, mas se cumprem o exemplo, os filhos também percebem a riqueza e o tesouro que no fundo os pais estão lá e o querem também receber. Por isso dizíamos outro dia, nunca deixem de semear, porque a distância e o tempo que dista da sementeira até dar fruto não depende de nós. Contemos também de nós. Jesus perguntou ao cego: queres que eu faça? É a profissão de fé que se nos exige. É a mesma pergunta que outro dia fez aos discípulos quando Jesus perguntou: então, que creio de mim? É, Senhor, que a gente se sente uma à tua esquerda e outra à tua direita. Pois
é mais profunda e séria. Este homem só quer ver. Não tem esta pretensão. A identidade da pergunta acentua, contudo, a diferença da resposta. Os dois irmãos queriam sentar, João e Tiago, ao lado de Jesus. Ao contrário, este cego quer libertar-se da sua cegueira. Entrega-se às mãos de Jesus. Seguro com Jesus, encontrará uma vida nova, a vida da luz. Maria vive hoje na alegria e na glória da ressurreição junto do seu filho. Porque sabe que Maria foi assunta ao céu? Porque jamais o filho daquela acreditamos que ela intercede por nós. Porque é o rosto maternal da figura de Deus. As lágrimas que Maria derramou aos pés da cruz transformaram-se num sorriso que jamais se poderá apagar. Por causa desta esperança que nos é dada na manhã de Páscoa, a cada dia, a cada Eucaristia. Embora permaneça intacta a sua compaixão materna para nós. Desejar contemplar este sorriso da Virgem Maria. E quantas vezes não nos deixamos mergulhar na contemplação do rosto de Maria, por isso é que para nós católicos é importante o símbolo, a figura da imagem. Muitas vezes nos acusam que as imagens são isto, são aquilo, que é contra a Sagrada Escritura. Mas a partir do momento em que Cristo encarnou, em que Deus tomou forma através do seu Filho, em que a palavra deixa de ser escutada, e passa a ter forma, porque é figura e a pessoa de Jesus. As imagens vêm-nos ajudar a dizer que as maravilhas de Deus são uma possibilidade. Maria é a mulher do silêncio, porque é capaz de contemplar, mergulhar no mistério de Deus. É a mulher da palavra, porque ela escuta e também faz-se acontecer aquilo que escuta. É a mulher do serviço, que se põe a caminho, sobe a montanha, vai ao encontro e vai levar o seu filho Jesus. É a mulher da obediência, porque a sua vida é gasta para cumprir a vontade de Deus. Queres saber quão feliz, quão alto e quão digno de ser festejado o nascimento de Maria? Como quem diz, sabes porque é que Maria nasceu? Vê para que nasceu. Nasceu para que dela nascesse Deus. Mas perguntai aos enfermos para que nasce esta menina celestial. Dir-vos-ão que nasce para ser a Senhora da Saúde. Os imigrantes têm uma palavra que lhes é muito comum e que certamente não é nada estranho. A saudade. A palavra saudade é muito portuguesa, é difícil noutras línguas expressá-la e até ou usar outra tradução. Alguém dizia que a saudade, definia a saudade como aquilo que torna presente aquilo que já possa estar ausente. O que é que lhes faz acontecer em nós este duplo sentimento? É uma espada de dois gumes. Por um lado, torna presente e nos consola aquele que já possa estar ausente, ou estar longe, ou já não estar neste mundo, mas por outro lado, faz-nos sentir a necessidade e o vazio do que já não está. Ora, quando saíste da vossa terra, associo muito a esta decisão, quando nós arrancamos uma árvore para a plantar noutro sítio. Por mais que nós tenhamos cuidado quando a vamos arrancar, fica sempre, nem que seja um bocadinho pequenino, uma raiz atrás da terra. Ora, e embora a árvore que nos plantava possa dar muito fruto, e ainda bem, fica sempre uma raiz. É onde plantamos o amor. É onde o amor nasceu. Ora,
agora Nossa Senhora, porque a mãe verdadeiramente jamais poderia esquecer de cada prece de cada um de nós. Nós vos pedimos pelos presidentes desta festa e sua
sedes as maiores graças e bênçãos do céu. Oremos ao Senhor. Rainha da Paz, nós vos pedimos pelo nosso Padre Isaac Menezes e pelo pregador desta festa, Bruno Espinola, ajuda-os a continuarem a seminar a boa nova do teu Filho Jesus entre os homens. Oremos ao Senhor. Pela saúde de Rosa Ávila, oremos ao Senhor. Pelas almas de António Alfredo Cabral e João Oliveira, oremos ao Senhor. Para guiar os falecidos desde nossa última festa, José Augusto Noronha, Elmira Moitoso, Manuel Silva Toste, Dionísio da Silva Espinola, Maria Fernanda Silva, John Lopes Lewis, Arnold Punky Souza, Manuel António Vieira, Thomas W. Firestein, Rebecca Machado Bennett, Juvenal Souza Vieira, Geraldine Jones Prime, António Thomas Souza, Jerry Ray Parson, Joe Martin Lulu. Que nos amais como a menina dos olhos, fazei regressar à pátria os refugiados e cativos, e dai colheitas abundantes aos que semeiam com lágrimas, possam eles receber e recolher com alegria. Por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Deus, Senhor, de vos oferecer este santo sacrifício e de celebrar tão logo os mistérios do vosso Filho unigénito, por algo mereçamos ser dignos das suas promessas até à vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e é nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos na festa da Virgem Santa Maria, pelo poder do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho unigénito e, sem perder a glória da sua virgindade, deu ao mundo a luz eterna. Por ele, os anjos louvam a vossa majestade, as dominações vos adoram, as potestades vos reverenciam, os céus e espíritos celestes e os serafins vos aclamam, unidos em eterna exaltação. Permite que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso será derramado por vós e por todos
comunicamos que participamos do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo, um só. Lembrai-vos, Senhor, a vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornei-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os Cristos sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que trouxeram a esperança da ressurreição e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admitidos da luz da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantar os vossos louvores. Jesus Cristo, vosso filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Santo de Deus.
But
that you put the two hands together, a lot more work gets done. So our family put out our hand, and many hands came together to help us out. And for that, I'm very thankful, appreciative of everything and for what everyone has done. So thank you very much. Thank you for coming to not our fresh dinner, it's everyone's fresh dinner. So thank you. Caminhamos em
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.